E aí galera, beleza? Sou o Saci. Primeiramente, queria pedir um pouco de desculpas para vocês por essa demora de eu me pronunciar sobre eu mesmo. Como vocês perceberam, eu meio que sumi um pouquinho assim da rede em si. Tô mais streamando, mas hoje eu vim aqui explicar para vocês. Só para deixar claro que não tem nenhum script. Eu conversei com o João, com o Radini, pedi permissão para eles fazer esse vídeo. E então eu vou falar tudo o que eu tô pensando e bater um papo mais com vocês, explicar o porquê que eu não estou mais treinando na rede, tá? Bom, vocês não sabem, quem sabe mais é meus amigos próximos, assim, que é as pessoas mais próximas de mim. Eu tive muito problema, split passado. Problema familiar, claro que eu não vou falar, infelizmente, desculpa. Vai ter gente que não vai acreditar no que eu tô falando, mas eu tô falando do fundo do meu coração, eu tive muitos problemas. Quem é mais próximo, como eu disse, sabe disso. Eu sofri muito na primeira temporada. Então, o que aconteceu, que eu não, eu sentia que eu não consegui pôr meu 100% dentro de jogo. Que acabou meio que custando, querendo ou não, nossa classificação pro CBLOL. Fiquei muito triste, eu acho que a Red não merecia isso. E meio que desapontei a maioria das pessoas que eu conheço, os fãs, a própria Red. Então eu fiquei meio abalado por isso, querendo ou não. Acho que todo jogador sente assim com uma derrota, inclusive essa que foi bem importante para mim. Então acabou a primeira temporada, eles foram atrás de outra pessoa para dividir posição comigo, e no caso foi o Titã. E acabou que eu tive várias ofertas, eles me colocaram na negociação, à venda e tal, eu tive outras ofertas CBLOL e tudo mais, só que eu acabei meio que me sentindo assim, não 100% para jogar, tanto na Red quanto em outro time também. Então acabei optando querendo ficar na Red e acabei pedindo pro próprio Felipe, pro João, um pouco de espaço para mim, um pouco de tempo, pedi uma temporada fora, tá? Só para deixar claro que não teve nada a ver com o Titã, com nenhum jogador, nem o Nudo, nem técnico nenhum. Tanto que, inclusive, foi uma atitude nobre do Titã, que ele chegou para mim pedindo para eu ficar, para eu não ir para nenhum outro time. Então, querendo ou não, eles me queriam aqui, só que eu sentia que eu ia mais atrapalhar do que ajudar, tá? Então, eu acabei pedindo esse tempo para mim. Eu gostei muito que eles respeitaram o que eu tava passando. Então eles deram esse tempo para mim, deram uma temporada para eu pegar uma off-season e meio que focar em outras coisas, arrumar meus problemas. E, meu, tudo que eu queria pedir era desculpa, realmente desculpa por ter decepcionado tanto assim os fãs e não ter conseguido essa classificação. Doeu muito para mim, muito. E eu espero de verdade que a Red consiga se classificar para esse CBLOL. Não tô parado em questão de jogo, eu tô jogando ainda, mas eu não tô treinando, eu tô meio que off, eu tô criando outros problemas. Como eu disse, vai ter pessoas que não vão acreditar. Mas eu prometo, juro de coração que, meu, eu tô passando por uma dificuldade muito grande. Por respeito à minha família, não vou comentar muito sobre, mas eu espero que vocês entendam também. E como eles respeitaram esse tempo que eles estão me dando, espero que vocês respeitem isso também, tá? Queria agradecer o carinho de todo mundo que teve comigo, principalmente nesse primeiro split. Eu lia todas as mensagens, todo o carinho que as pessoas me davam, mesmo diante de todas as críticas, eu acolhi muito bem. Então, agradeço muito de coração. Eu vou voltar. Juro que eu vou voltar, mas eu preciso desse tempo pra mim. Então, é isso. Meio que eu tô só falando um monte de coisa aqui, mas é pra vocês entenderem que não tem script, é o que eu tô passando no momento. Eu preciso desse tempo pra arrumar minha vida, me sentir bem de novo, ao ponto de voltar a jogar, porque eu não quero jogar apenas por jogar, que foi meio que eu fiz essa primeira temporada, eu tava meio que empurrando com a barriga. Então, eu quero uma temporada mais focada, 100%. Mais que eu tenha aquele tweet meu que eu falei. Que eu não queria virar streamer, que eu tô motivado para ser campeão. Isso é verdade, porque acabou saindo um monte de notícia falando que eu já ia virar streamer com a entrada do Titã, mas era mentira, tava em negociação, tava decidindo o que eu ia fazer ainda. Eu tenho vontade de ser campeão de novo, mas eu preciso estar preparado para isso também. Eu não quero empurrar com a barriga, como eu disse. Torçam pela Red, assim como eu vou torcer muito. Torço pelos meninos, eles são muito gente boa, são bons jogadores, eles têm total capacidade. O Titã tá ajudando muito. Não tô sendo pago pra falar isso, eu tô falando de coração mesmo. Vai dar tudo certo. Espero que dê, porque a Red merece estar na primeira divisão, querendo ou não. Fechou? Muito obrigado de coração por ter escutado todo esse vídeo, tudo que eu tô falando. E me esperem, porque ano que vem eu quero estar 100%, se tudo der certo, e voltar a jogar. Fechou? Muito obrigado.